Maria, passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai na frente e os filhos protegidos seguem seus passos. Maria, passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Diz o poder da oração, pois Jesus está sempre contigo. Ele cura e salva o seu coração. Com terço na mão, joelhos no chão, vai mudar sua vida, cura todas as feridas e dá paz ao coração. Com terço na mão, joelhos no chão, vai mudar sua vida, cura todas as feridas e dá paz ao coração. Com terço na mão.